Bem, amigos, voltamos aqui. Eu acho que foi aqui que paramos no nosso último episódio. Se não me engano, esse é o quinto episódio da nossa série de Dr. Slump. E vamos estar aqui dando continuidade, tentando fechar o capítulo 2 hoje, né? Vamos ver, era para eu ter fechado no episódio anterior, mas esse capítulo ele se estendeu mais do que eu pensava, né? Deixa eu ver aqui para onde iremos agora. Nós vamos voltar para casa, né? Basicamente, esse episódio aqui você tem que enfrentar os aí, ó, vamos enfrentar os desafios, né, do Dr. Mahirito, Masahirito. Aqui ele tem uma tradução diferente, né, no mangá brasileiro ele tá com o nome traduzido. E ele tá aqui no momento atrás do endereço da professora, né? Para variar, a professora também é crush dele. Ele também quer, né, ter um encontro com ela na Tora, assim como o Senbei, né? Só que ele tem tá uma abordagem diferente do Senbei. Então o Arai pega aqui. É, o que que você está fazendo? Ele está ali coagindo o policial, dizendo antes que a garota de óculos chegue, né? Ele está ocupado agora. Eu tenho que acabar isso antes que a Arale apareça, né? Antes que a Arale apareça. Eu já estou aqui. Aí ele, o quê? Ah, é você? Ei, você quer saber onde a Miss Midori mora? É isso? Silêncio! Você não pode nem começar a compreender a montanha de problemas que você me fez passar. É agora que nós cruzamos os caminhos, eu não posso deixar que você escape. O quê? É, tome essa. Prepare-se. Ele dá porrada, a porrada nem dá. Nem faz cócega nela, ainda aprende um novo golpe. É, agora aprendemos o India Punch. Aí a gente aperta o botão, fica apertando rapidamente o botão de soco até ela começar a girar o braço, depois você solta. Ela solta o porradão, né? E eu tô apavorado, né? Como todo ser humano normal ficaria apavorado. Ai, agora eu estou realmente forte. Você está brincando comigo? O ataque do Caramel Man nem chegou a arranhar você. Impressionante. Agora é minha vez. Ela dá um murrão que parte o mundo no meio. Ele, coitado, se esbagaçou todo. Kkkkk. Que poder! Você conseguiu derrubar o Caramel Man? É hora de eu ativar o modo Overdrive. Oh boy, vai ativar o modo Overdrive, vai sair na mão comigo, ela toda empolgada. E o modo Overdrive dele é se picar, né? Mandar embora, vai fugir. Aí ele se foragiu, se evadiu, se dá cena. Oi! Aí a gente tem que ficar aqui rodando, não dá pra interagir com o carro da polícia. Aqui o soquinho novo que aprendemos, ó. Você segura aqui e solta. Com a polícia, acho que não tem nada pra fazer aqui dentro. Tudo aqui. Ah! Todo mundo apavorado. Alguém me salve. O que está acontecendo? Ah! Você não era aquele robô horrível? Ele tava com medo do robô, né? Ó. Eu vi a minha vida passar diante dos meus olhos. Você realmente mandou aquele, botou aquele robô para correr? Yes! Ah, ela é um monstro. É que ela tá falando que o rádio tá consertado, né? E a polícia toda apavorada com ela. A polícia não quer conta com ela, e a coitada nem sabe por quê, né, caralho? É, lá no site onde eu peguei esse ISO tem um patch, né? Fizeram uma versão pateada que muda o visual da Arale, né? Que tem muita gente, fãs antigos, não gostam desse visual dela morena, né? Vou ver se no próximo episódio pega a ISO com o mod do visual dela para o visual clássico, né, que os fãs fizeram aqui. Mas apesar disso, eu gosto bastante do visual dela aqui no jogo. Visual amarelinha, eu acho bonitinha também. Mas vamos lá. Agora a gente vai para onde mesmo? Vamos partir para home. Ah, mas tem um pulpezinho que a gente pode pegar aqui, ó, no barbershop. Que os meninos perdem a bola de novo, ó. Agora eles perderam a bola, mesma coisa, só que a bola caiu no outro telhado. Aí você tem que vir aqui, ó, sobe aqui. Faz o coisinho, o sapinho. Aí a bola tá por aqui em algum lugar. Achamos a bola e ganhamos mais um pouquinho. Aqui é totalmente opcional, né? Só é pagar um pouquinho da Pup Cause. Da Pip Cause. Aqui, acho que agora é ir pra o
doutor, né? E toda vez que você chegar em casa, que você passar por um evento, o doutor vai receber uma carta nova do seu rival desafiando a aralha, né? E uma atrapalhação maior que a outra. Chega aqui. Outro desafio chegou para você, aqui chama de machirito, machirito. Estou chamando de massahira, é machirito. Oi! Parece que ele ainda não aprendeu a lição. Vamos ver o que é que ele escreveu. Oh boy. Eu acho massa essa animação do boy dela. Vamos ver. Dessa vez ele está atrás, ele está na escola. Diz que preparou uma arma secreta dessa vez. E imagino o que é que ele está aprontando. Ok, eu estou indo. Ela vai, né? Oi, vai imediatamente ver. Ah, esse desafio é massa. Esse desafio é legal. Que o cara faz o campo minado. O campo minado do Dr. Machirito. É Machirito, né? Mas é que a escola atendeu o desafio do Dr. Machirito. Que é nada mais, nada menos, ó. Uá, não tem como você escapar de mim agora. Eu tenho que cumprimentar você por ter chegado tão longe. Mas eu não vai além. E você não tem esperança de passar pelo meu campo minado. É quando eu vi isso a primeira vez, eu pensei que era um campo minado mesmo. Oh, vai ser divertido. Pobre garota, ela está louca com a minha guerra psicológica. O campo minado dele é o campo minado de cocô, né? E ele não sabe que a Arale gosta de cutucar cocôs, né? O que você está fazendo? Você está realmente mexendo nessa porcaria? Aí você vai aqui cutucando nas bostas. Oh, isso é loucura. Eu pensei que ela. Eu não imaginei que ela fosse gostar disso. Ele pegou justamente o ponto fraco dela. Inacreditável, inimaginável. Não pode ser. Aí vai pegando os cocôzinhos, né? Você me enoja. Você sabe que isso aí é fezes, né? E ela não tá nem aí. Ela tá se divertindo com as fezes rosas. Pare com isso, são minhas armas secretas. Por favor, leve isso a sério. A gente vai pegando. Maldição, eu falei alguém. Mas estarei de volta, eu voltarei. Vamos embora daqui, Caramel Man. Aí ele se pica com Caramel Man novamente. E sem saber, ele estava causando muita diversão a Aralho. Isso é tão legal. A Aralho se divertiu cutucando fezes. Ele está aqui retado. Que criatura nojenta. Você realmente é louca, né? Distorcida em tocar aquele cocô tão casualmente. Você me forçou a usar o as na minha manga, o as final da minha manga. Arale, você vai cair nas mãos da minha mais desastrosa, desastrosa não, né? Da minha mais terrível criação. Aí tá lá planejando, coitado. Ei, professor. Por que você está sorrindo? Eu estou acabando um grande plano para me aproximar da Miss Midori. Ah, eu já sou bastante próxima dela. Ela é minha professora. Coitadinha, tô inocente, né? Eu não quis dizer isso. É algo que você não vai entender ainda. Qual é a diferença? Eu não quero sobrecarregar você, então pode perguntar. Me diga. Cala a boca e vá para a escola. Eu tenho que terminar no meu ultimate presente, né? Meu presente definitivo. Ah, você quer dar um presente para ela? Ops, eu falei demais. Oh, um presente? Isso está sendo tão embaraçoso. Ele está lá empolgado que ele vai dar um presente, né? Então vamos para a escola. Isso aí já tem 9 minutos, né? Vamos ver se adianta aqui esse vídeo, que ainda tem uma parte de ação da fase, né? Escola, pra aula. Classroom. Aqui tem a nossa aulinha, né? Depois disso não lembro mais pra onde vai. Gente, ah! Ei, hey, dude! Você está bem atrasada hoje. Bom dia, Rally! Agora que a Arale chegou, nós podemos começar a lição de hoje. Droga. Ela poderia ter sumido para sempre, eu acho. Aí temos a aula, que é sempre muito rápida. E por hoje é só. Nossa, passou tão rápido. Playtime, playtime, hora de brincar.
Oh, você está empolgada como sempre, Arali. Aqui tem umas conversinhas inúteis. A gente vai sair da escola. Vamos para o schoolyard. E aqui o pessoal está conversando, né? Alguma coisa. O que é aquilo que está no chão? Parece brilhante. Por que você não dá uma olhada, Arali? É, dude, provavelmente é um pedaço de lixo. Eu fiquei rodando aqui a primeira vez porque eu pulei o diálogo sem querer. E aí não sabia do que eles estavam falando, né? Eles só dizem para pegar e eu não via nada para pegar, mas tem aqui, ó, um negocinho brilhante aqui. Você tem que procurar. E aí nós achamos 100 yen, que deve dar 100 yen, acho que é um dólar, né? Equivalente a um dólar, né? Ó, você achou isso, né? Ou é 10 centavos, não sei. Acho que é um dólar, né? 100 yen é o que eles usam nas máquinas, nas gachas, né? Sei lá. Ó, é apenas 100 yen. Não perca a sua cabeça com isso. Aralho, você devia levar pra polícia. Esse é japonês, é outro mundo, né, velho? Todo dinheiro que você encontrar, você tem que entregar pra eles. Aí você tem a opção aqui de ser boazinha ou malvadinha. Ou ser boazinha, caralho, não, boazinha, né? Ai! Ah, você é uma quadrada. Aí nós vamos entregar pra polícia. É engraçado que é. Ah, agora eu lembrei. Essa parte que a polícia fica fugindo dela. Vamos dizer aqui, Nihon. A polícia fica fugindo, ela só quer entregar o dinheiro, coitada. Ela não faz nem ideia que ela tá causando terror na cidade, né? Que o pessoal fica tudo à prova. Ó, botei escola de novo. É home. Pegava sua polícia. La polícia. Ela não faz ideia que o pessoal tá tudo apavorado com ela. Eu encontrei vocês. Ah, é aquela garota de óculos. O que ela quer de nós? Eu acho que nós sabemos o que ela quer. O que devemos fazer? Pedal, me acelera. Vamos embora daqui. Aí ele sai fugido. Aí a missão aqui é você ir atrás deles. Ó, onde eles estão indo? É uma brincadeira de pega-pega? É, onde vocês estiverem. Aí ela torna um inferno aqui, que você vai perseguindo eles por todos os pontos da cidade até descansarem, né? Chega aqui no cinema. Encontrou? Não, ela está aqui. Encontrei vocês. Vamos embora. E eles se mandam. Oh, esperem por mim com a musiquinha, né? Ela tá toda alegre ali, coitada, achando que eles estão brincando com ela. Vamos pro banco. Mas tem que rodear até o barbeiro, né? Quando chega na barbearia que eles se cansam. Aí você derruba o carro de novo. Eita, travou tudo aqui, meu Deus. Olha, está aqui. Encontrei vocês. Vamos embora. Eles fogem de novo. Você tem que vir aqui e ir para o próximo ponto. Esperem por mim. É, nos seus apartamentos. É a mesma coisa. Encontrei vocês. Ó, todo alegre. Oh, não. Ela está aqui. Vamos embora. Se picam também novamente. Aí a gente vai agora para. Já passamos daqui, vamos voltar para a polícia. Daqui a gente vai para a barbearia. Acho que na barbearia a gente pega eles. É, home. Daqui a gente vai para o barbershop. Oh, não, ela está aqui. Encontrei vocês. Vamos embora. Ah, não parei eles aqui não, viu? Onde é que eu paro eles? Vai ter um lugar que eles vão parar aqui. Esperem por mim. Vamos para o coffee pot. Oh, não, ela está aqui. Encontrei vocês. Oh, não tem para onde nós irmos agora. Aí a gente vai, ó, dar uma derrubada aqui. Coitado do carro, toda hora aquela. Essa parte é engraçada. Ah, peguei. Ah, o que você quer de nós? Eu encontrei 100 yen no chão. Vocês podem ficar com ele. O quê? Eu sou uma boa garota? É, você é uma boa garota, Arali. Oh, estou sendo elogiada. Come pão. Ó, outro carro de polícia destruído por meros 100 yens.
É, que viagem, coitado. Destruiu o carro todo, mas devolveu o dinheiro. Isso aí, horário. Agora a gente volta pra casa novamente. Vai ter outro desafio lá. Aqui, ó. Miserável, Dr. Norimaki. Está esperando pela sua companhia na Live Room. O quê? Vamos lá. Live Room. Essa brincadeira tem 15 minutos, né? Vai passar mais de meia hora isso aqui. É, Arali, finalmente chegou a invenção para eu entregar de meu presente, né? Ah, essa parte da invenção aqui é útil. É assim que a gente vai abrir a parte de ação agora aqui, ó. Eu consegui fazer uma invenção para entregar o meu presente para Miss Midori. Contemple o Hobbybot. Que lindo, hein? Que maravilha o Hobbybot. Hobbybot, hobby de Robbery, né? É, o hobby de Robbery, agora que eu vi, velho. É, de ladrão, né? Você quer ouvir sobre o meu plano mestre? Yeah, me diga, me diga. É, era pra ser um segredo, mas é, que se dane. Você sabe onde Miss Midori mora, não sabe? Enquanto Miss Midori está dormindo, a minha invenção vai invadir sem ser detectada e entregar o presente e uma carta próxima a ela. Quando ela acordar, ela vai ficar toda. Oh my gosh! Presente pra mim? Isso é do Senbei? I love him so much. Eu amo tanto ele. E como é que você vai entrar sem as chaves? É aí que meu Hobbybot, meu robô de ladrão, meu robô ladrão, entra. Ele pode abrir qualquer tranca, aí que é interessante pra gente. Ele pode abrir qualquer fechadura rapidamente. Yo-yo! É, que diabólico pra mim, que demôniozinho. Isso vai. É, isso que dá ser tão esperto. É. Então, o que você vai dar de presente para ela? O quê? Oh, não, eu esqueci completamente disso. Eu fiquei tão entretido, né, pensando em como passar pelas fechaduras da casa, como invadir a casa, que esqueceu que ele tinha que dar um presente para ela. Oh, o que é que você está segurando tanto tempo, né? O que é que você está segurando aí? Essa é uma outra carta de desafio do Dr. Machirito. É, diz que o final do desafio está esperando por você no seu, na sua base secreta. Ei, professor, você pode me emprestar o Hobbybot? Ah, certo. Você pode usar ele até eu pensar num presente adequado. Não vai quebrar, né? É como ele nos dá o robô, que abre a fechadura, a gente agora pode invadir a base secreta do Machirito, né? Ele aqui não é só. Se bem que a Aralha, ela podia simplesmente dar um murro na porta e arrombar a porta, né? Mas ela entra no clima da brincadeira legal. Então a gente vai aqui abrir a porta dele com o Robbot. Ignorar a galera ali que está ali conversando. Nem sei se eles tinham algum diálogo novo, mas a gente vai aqui adiantar o lado, né? Que já tem 18 minutos. E são quatro partes aqui de ação nessa. Aqui a gente pode, ó. Hoje eu tenho o Hobbybot comigo. Eu estou entrando. Ah, então você quer que abra essa porta? Ele faz um barulhinho. Oh boy, vai ser tão legal. Pronto, está aberta. Vamos ver o que é que ele está escondendo. Quando ela chega lá. Olhou? Não tem ninguém aqui. Hello? Tem alguma coisa escrita ali. Se você quer me enfrentar, complete esse estágio de ação primeiro. Aí nós vamos para a fase de ação desse estágio 2, finalmente, né? Demorou bastante. Estágio 2 bem mais longo que o primeiro estágio. E aqui são divididos em quatro etapas, se eu não me engano, né? Eu joguei ontem essa parte para não ficar perdido como eu fiquei no vídeo anterior. E consegui até passar achando dois dos três Golden Poops, né? Tem as fezes douradas escondidas no estágio. Não sei se eu vou achar agora, né? Mas na hora que eu joguei, eu achei quase três. Aqui tem minas de verdade. Eu podia ter usado isso da outra vez, né? Em vez de fezes. Tem esses robozinhos que são uma chatice. Esses são chatos pra caramba de passar. Tem uns peixinhos também. E a musiquinha é legalzinha, né? Como sempre. Mais fezes aqui. Tem bastante fezes nessa parte. Ó, pai.
Esse estágio 2 já dá uma boa variada aqui nos cenários, né? Tem várias boa variedade. Vamos passar aqui logo. Se eu não me engano, tem pup aqui embaixo. Bem, pessoal, voltando aqui com trilha sonora dos anos 90, graças ao meu vizinho. Tive que dar uma paradinha aqui, já é a terceira vez que eu tento gravar essa parte. Desse fecho, esse capítulo agora, né? Fizemos esse desvio aqui só para pegar o Totô. Vamos passando, foi até bom que da outra vez que eu gravei, eu perdi um monte de vezes. Fiz um monte de popotes que agradariam a Arale, né? Dessa vez a gente vai adiantar, que a gente já está no final da primeira parte. Essa segunda é a mais confusa. São quatro fases aqui de. Quatro fases de ação antes do boss. Acredito que vai ficando maior a cada estágio novo, né? Primeiro estágio foram só três fases, esse aqui são quatro ou cinco. A trilha sonora tá aumentando, bom para quem curte, né? Esse fantasma não deixa ela passar, ó, você dá um pulo, ele fica perdido em cima e é de boa. Aqui tem que andar com cuidado porque tem traps, ó, aviso de traps no chão. E a câmera ela só vira em cima, né, velho? Vamos adiantando aqui. Tem os Golden Poops nessas duas fases, que são os cocôs dourados. Todo estágio de ação do jogo tem três Golden Poops, que é mostrado ali na tela de resultado no final. Na primeira fase eu não achei nenhum. A saída já é aqui, ó. Vamos adiantar, né? Aqui eu não vou voltar, não. Vou direto para a saída. Essa parte aqui é insta-kill se você deixar esses negocinhos baterem na área, né? Vou ter que ir andando com calma. Meu Deus, toda vez eu faço isso, é incrível, velho. Toda vez eu me bato na primeira vez, na outra vez que eu gravei foi a mesma coisa. Felizmente os continues são infinitos, né? Você pode repetir. O único problema é que você repete do começo, né? Vamos lá. Aqui eu não preciso, tô com HP cheio. Tem mais, tem cocô aqui do lado. Aqui tem HP de um lado e cocô do outro. Dá uma cutucada aqui nas fezes. Parar ele ficar alegre, né? Se adianta. Ali a gente já estava na saída dessa etapa, só que eu toda vez dou um vacilo ali. Tem que ir com bastante calma para ela não encostar em nenhuma das traps ali, senão ela dá uma ricochetada estilo Belmonte. Dá uma ricochetada estilo Belmonte e se quebra, né? Aqui é a mesma coisa, você não pode encostar na trap mesmo parado, ela tá parada, se encostou. Toma dano estilo Castlevania. Acho que aqui é a saída, né? É, vamos direto para a saída, não vou atrás do Golden Poop, não. Ó, você tem que ir aqui, não pode deixar eles encostarem em você, ó. Vem aqui, ó. Ele subiu, só quando ele desce, que ele sobe, tá fora de perigo, né? Você pode passar, ó. Tá, espera ele desarmar. É fácil, eu que sou burro mesmo. Aqui, ó. Tem um Golden Poop nessa tela, mas eu não vou pegar. Porque já é a terceira vez que eu repito isso aqui, vou deixar passar. A terceira etapa é de gelo. Vamos seguir as plaquinhas direto para a saída também. Tem um Golden Poop também nessa parte, mas já estou estressado. Não dá adiantar. Só seguir lá as plaquetas. Se bem que esses bichinhos aqui dão moedinha. E as moedinhas aumentam a pip card, né? Os caranguejitos. Aí, ó, você pega a moedinha dele. E aí você ganha. Pip card aumenta, né? Dá para encher rapidinho aqui. Dá para farmar também. Aqui tem as saídas falsas que você bate, ela quebra. Eita caramba, tem parte de pulo aqui que eu não lembrava, Joe. Tem parte de. Felizmente ela não pula se você encostar no buraco, né? Felizmente isso ela não cai, né? Aqui é tranquilo. Vamos lá, só pulentos. Larale. Depois ainda tem mais uma parte, não tem duas partes na floresta, né? Essa parte aqui é grande, velho. Bora, Arale, bate neles, Arale. É que eu só quero bater com isso aqui, eu posso dar multa, né? Eu fico querendo só bater de escorregão. Aí tô mudando à toa, né, velho? Pega, Arale! Desculpa, não sei se pegou o áudio aí. A nossa falta de education. Agora aqui, tem mais armadilhas aqui, ó. Com cuidadito, vou passar e ali já é a saída da fase. Tem que ir correndo aqui de vez para não ser pego pelo negocinho. Passamos para a quarta etapa. É a quarta aqui? É a quarta, né? Vamos lá. Eu não gosto de editar, não, porque eu tô preguiça, mas dessa vez não deu.
Caramba, velho. Vai, Arale. Tem que pular correndo. Gol, gol. Peixe, né? Ah, não é botar pra frente. É só segurar o botão e apertar. É simples. É o que eu sempre digo, né, velho? A vida é simples. A gente que complica. A gente que complicamos a vida. Não preciso matar esses bichos porque eu já tô com life cheio. Tem um HPzinho que foi útil. Vamos lá acabar com esse Dr. Machirito aí que já encheu o saco, né, velho? Dr. Machirito já encheu o saco, Dr. Machirito. Um monte de menininha. Ah, aqui é só cocô, eu não quero cocô não. Eu quero sair da fase. Cadê as porcarias das... Bora, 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 bora. Cadê onde eu saí daqui? O pulo aqui é só pra ir. Eita. Eita. Olha ali a saída. Nossa querida saída, finalmente. Eu não acredito, velho, que a saída era logo ali. Ah, que burro. Precisava ter feito nada disso, é? Não, aqui é a saída falsa. Cadê a saída verdadeira dessa porcaria? Está truly confused. Estou truly confused aqui. Temos o que aqui dentro? Não vou olhar aqui não, vou subir por cá. Rapaz, estou perdido, me perdi nessa fase aqui. Ontem eu passei de primeira, velho. Acredite se quiser. Ele está mandando ir para onde aqui? Pro lado de cá, né? Rapaz, me perdi. Me perdi, legal. A plaquinha tá mandando ir pra onde? Mas não dá pra você ver pra que direção tá a plaquinha, né? A plaquinha tá mandando ir pra lá. Tô indo pra cá, não tem nada. Vamos ver aqui o que é que tem lá de cá. Aqui não tem nada, gás. Lá de cá também não tem nada, gás. E aí, vamos pra onde? Cadê a saída desse negócio, rapaz? Cadê a saída desse troço, Joe? Caramba, eu passei disso aqui de primeira ontem, tô me batendo legal, rapaz. Acho que era aqui mesmo, aqui é outro cenário, eu tava pensando que era o mesmo. Caramba, aralho. Só correr e pular. Acabou? Acabou? Acabou, Jéssica? Acabou. Agora finalmente teremos o final com o embate aqui com o Caramel Man. Oh, o robô é tão legal! Uahahaha, eu estava esperando por isso, por esse momento ao longo tempo, Arale. Há muito tempo, Arale. Legal que você chegou, que você conseguiu antes de você morrer de velho. Eu não sou tão velho. Que criatura, que criança insolente você é, não importa. Em breve você irá se ajoelhar diante do poder do meu Super Power Duke Caramel Man. Qual jogo que você quer jogar? Nós podemos jogar Pro Western. Eu tenho que alertá-lo que eu sempre ganho. Ah, o que é que... De onde vem essa sua confiança toda, né? Você deve saber que esse design é imune a todos os seus ataques. Isso quer dizer que eu posso tentar destruir você? Chega de conversa. Vamos acabar com ela, Caramel Man. Aí aqui realmente ele é imune. Se tentar dar um golpe. Se tentar dar um golpe nele, ele é realmente imune aqui, ó. Não toma dano. Oh, e o que é que a gente faz? Você se afasta dele. E você tem que desequilibrá-lo. Vai desequilibrar, ó. Solta o golpe que quebra a terra. Aí ele vai cair. Quando ele cair, ele fica vulnerável. É a minha chance. Vamos lá. Derrubar ele. Pronto, é só fazer isso 50 vezes. E pronto. Assim como o T-Rex, como o primeiro chefe. Esse aqui é bem simplão também. Você só tem que ser rápido pra pegar ele, né? Ó. Solta aqui. Quebra a terra. Bate.
se afasta, quando ele estiver com um pouco lá, ele começa a correr na sua direção, mas é uma vez só. Aí você, ó, quebra o chão, vai lá, bate nele, afasta, sai correndo. Tio Simple, né? É um jogo realmente para criança, né? Tirando ali o retardado que ficou empacado na fase até os 200 horas, porque achou o cenário parecido e se confundiu, é até simples. E derrubou ele e pronto, acabou. O robô Caramel Man 1 vai ter que fazer o Caramel Man 2 agora. Oh, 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 parece que eu ganhei. Temos aqui, ó. Só achei um Golden Poop, né? Dessa vez são 5 Golden Poops, né? Não são 3, não. Só achei um. Da outra vez que eu joguei, achei 2, né? Mas tá bom, tá beleza. Assim a gente termina o estágio 2, depois de eu me empacar aqui por burrice, né? Perder várias vezes, passar vergonha, provavelmente vai ser cortado na versão final do vídeo, pra não ficar extremamente maçante. E no terceiro capítulo nós temos o Honeymoon, a Lua de Mel Maluca, né? Que vai aparecer os alienzinhos, mas veremos isso no nosso próximo episódio. Então fique com Deus e esteja conosco aqui no próximo app. Um abraço.